Salve muitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Attack on Titan, o início de um sonho, parte 1. Lá do canal do Voice Makers, bora assistir naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações. Esse vídeo lá desse canal que eu amo de paixão, gosto pra caramba das redublagens deles. Ficou muito legal e, mano, eu queria tanto ser chamado para participar de uma redublagem. Falei nada. Não vai deixando seu like meio esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho. E se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Reiters, a poderosa Black Shark e a Fire Black estão aqui pra vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos me dando visualizações. E vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem. Sem enrolation, bora para o que interessa, é claro. Depois da nossa vinheta, valeu. Alexandre Nária. Henrique, trouxe um livro antigo do meu avô. Nele conta coisas que existem no mundo lá fora. Ele falou Henrique? O mundo lá fora? O mundo lá fora. O que tem no mundo lá fora? Ó, aqui diz que lá tem desertos de areia. Aham. Ventos invisíveis. Aham. Água molhada. Quer saber? Tem nada de interesse. Espera! Tem também coisa sobre o jogo patrocinado World of Tanks! Não, aí já tá forçando a barra. World of Tanks, Henrique! É um jogo de batalha de tanques de guerra, onde eles atiram os caraca, mano. De batalhas explosivas! Eu tenho esse jogo aí, mas eu ainda não parei pra jogar ele legal, mano. O mundo lá fora! O mundo lá fora! Aqui diz que é um jogo grátis pra PC. Maneirinho. Esse tanquezinho que começa é legal. Sabe o que isso quer dizer? Não, mas parece bom. Será que eu faço gameplay um dia? Onde duas equipes lutam pra valer, esculhambando tudo. Esperando onde entra matar titãs nessa história. Aqui fala que aquele que usar o código TANKMANIA irá ganhar 7 dias de conta premium, 250 mil créditos e um tanque de guerra premium T5 Excelsior. Esse é muito bom. 10 batalhas com um tanque T6 Tiger 131. Batalha? Tatakai. 10 batalhas com um tanque T6 Crown B. Tatakai. E 10 batalhas com um tanque T6 T3485M. Meu Deus, quanto número. Tatakai. No mundo lá fora, ô, carinha, merda de moto do cacete, vai a merda. Você clica no link na descrição e baixa gratuitamente o jogo Words of Tanks. Já tenho. Acelera aí, rapaziada! Não podemos perder o espetinho 3x5 na muralha vadia! E digo, Maria, essa galera é foda! Começa a promoção quando a gente sai pra mamar, explorar! Senhor, Gorducho! Gorducho é você, caralho! Eu perdi 3 quilos essa semana! Não, senhor! Claro que perdi! Tava lá quando eu me pesei, por acaso? Senhor, é um titã, Gorducho! Dividir! Não vai se despedir? Nunca é um adeus, soldado! Oxi. Jefferson! José! Usem o sarrador tridimensional! Da porra, o cara tem uma bunda na nuca! Nossa, Mikasa, tive um sonho louco. Sonhou que tava apanhando e eu fui te salvar? Não, eu... Sonhou que tava caindo e eu te segurei nos braços? Não, sonhei que a gente tava em casa. Sonhou que a gente se casava? Eu sonhei que... Os titãs entravam na muralha e comiam todo mundo. Ah, sonho lixo. O que eu tinha pensado era bem mais legal. Oxe. Ô, Henrique, vai ali comprar uma serva pro pai, vai. Você não sabe o que é serva? É cerveja, tá? Sai, tio! Todo dia é isso! Se os titãs atacarem a gente, tu vai conseguir defender estando com o cu cheio de pinga? Eu luto melhor bêbado do que sóbrio. Isso é o que 100% das pessoas falam antes de bater o carro e morrer. Ainda bem que eu não dirijo. E a cervejinha vai rolar, vai? Henrique, pra que comprar os caras assim? Mano, queria eu estar no lugar deles pra poder fatiar os titãs. Eu vou dar soco na boca de todos eles! Pra quê? Porque pra gente sair, ué. Pra quê? Pra... Sei lá, Mikasa, nunca quis ver o que tem lá fora. O que eu quero ver tá bem aqui. Pena que com roupa. Como assim? Isso mesmo. Rapa, que você... Renata 2.0? A tropa dos brabuzão. Meu Deus, que horrível. Eita, olha, gente morta. Legal. Se fosse titã, seria legal. Senhores, meu filho tava com vocês. Cleberson, cadê ele? Eu quero ver ele. Ah, sim. Ô, João, traz o Cleberson pra dar um abraço na mãe.
Aqui, senhora. Ué, mas... Nossa. Você me disse que ele ia me dar um abraço. Ah, foi? Desculpa. Eu queria dizer que ia dar um braço. Filho da mãe, mano. Desculpa, humor negro, senhora. Henrique, meu filho, querido, tesouro, caraca, razão do meu viver. Ai, fala em casa. Fala, velho. E aí, Henrique, o que fez hoje? Viu a tropa dos cagadão? Esses caras. Pois é, né? Esses caras mó comédia. O Henrique quer se alistar. X9 da porra! Meu filho, você tá burro? Você tá sequelado, animal burro? Quer ir lá pra morrer? Tá com depressão? Tá igual a minha casa agora, é? Ei! Henrique, por que você quer entrar na tropa dos Brabuzão? É porque... Eu quero matar todos os titãs! Mas por quê? Porque... Eles são do mal. Será? Claro que é. Eles comem a gente porque são monstros. Será? E não têm sentimentos nem remorsos. Será? Poxa, papo é esse. Enfim, vou ali e já volto. Eu vou comprar um cigarro? Então ele vai... Siriguela. O que é um siriguela? Pai, calma. Eu tenho tantas perguntas. O que é isso? Filho, todas as respostas estão no porão. Lá tem todos os códigos do GTA San Andreas? Tem. Lá tem dizendo como chupar o próprio... Tem. Lá tem o Dolly? Tem. Oi? Filho, tô indo. Mas pai, por que você mantém em segredo, o que tem de tão importante lá? Meia-noite te conto. Até mais, família. Tchau, pai! Traz pão! Tá achando ruim? Bate de volta! Mas eu tô gostando. Bate mais forte, bate. Ê, rapaz. Cara, esquisito. Vamos cair fora. Soco na boca! Eu, vamos comer primo esse maluco do sensei, na porrada. Vem tranquilo aí, pô. Ela me cansa. Ela tá vindo a 900 km por hora. Tem sorte que não são titãs. Senão, não deixava fugir. Boa, Mikasa. Botou eles pra correr. Na verdade, fui eu. Mas levanta aí. Sai de perto. Não posso tocar na tua mão. Sou grupo de risco. Oxi. E aí, Henrique, falou pros seus pais que vai se alistar? O que eles falaram? Minha mãe achou de boa. Sabe? Ela surtou. X9 da porra! Não é complicado. Ninguém é burro o suficiente pra querer arriscar a vida pra matar Titã. Eu quero. E ninguém é burro bastante de aceitar que o filho fizesse uma merda dessa. Eu aceitaria. É uma vida que nenhum animal racional escolheria. Eu escolho. Ei, Henrique, por que você quer tanto se alistar? Você é burro assim mesmo ou o médico te deu um soco quando nasceu? Amandinho, e se um dia os titãs quebrarem a muralha? E aí? Não vai quebrar. E se... Hã? Não vai, doido. Sim, sim. Mas e se? E não se? Não quebra, não. Entendi. Mas e se um dia quebra? Quebra nada. Ok. Ai, caceta. Mas e se quebra? Não vai quebrar, véi! Porra! Ih, quebrou. E agora? Agora você estava certo. Tô certo, mas agora eu tô morto, porra! Mas... É um titã! Ava! Esse titã tem 50 metros de altura! Como é que você sabe? Mediu ele, foi? Usei a muralha como referência, seu jumento! Não me venha com inteligência agora, Armando. Aqui é minha casa, galera. Terminei de construir ontem, quem diria. 8 anos de obra depois, finalmente fiz meu cafofo. Eita, coisa boa. As compras não, o arroz tá 11 quanto, velho? Pior que tá mesmo. Minusco. Curtinho. Ai, caralho. Que casa é pra lá? Que casa? Já deve ter sido esmagada e a sua mãe também. Que isso? Nossa. Ah, mãe! Mikasa, se tudo que eu aprendi com animes está certo, essa é a hora que vamos despertar o poder interno do nada pra proteger quem amamos. Vai! Exatamente. Vai lá. Bota fé. Vai. Isso é um seinen e não um shonen. Foda demais. Não pode ser que é essa piranha, raiz que ele tanto me contou. Não, outro titã me coma, mas essa cachorra não. Tô nem aí, já era. É piranha, vadia e cachorra. Henrique, meu filho querido, paixão, obrigada por tentar me salvar. Valeu, Mikasa. Mas corre, Henrique, não vai dar. Se a Mikasa quiser continuar aqui tentando, pode ficar. Não,
Valeu. Mãe, pelo amor de Deus! Opa, quase caiu, ninguém viu. Hamilton, leva o Henrique pra longe. A Mikasa disse que vai ficar e morrer como heroína. Tá doida, é? E tá com medo vai. Por quê? Eu peito esses titãs de boa. Você acha mesmo que quem vira de uma vez uma 51 TM de bicho feio? Calma aí. Bora, caralho. Quero tá sem estresse hoje. Chegar em casa, só tomar aquele corotinho azul. Calarica. Simbora, moleque, que eu só tenho atitude quando eu bebo. E hoje eu só bebi cerveja. E cerveja não deixa bêbado. Mamãe! Não esquece de tomar seu remédio às 8. Mas mamãe! E dobra suas roupas direitinho. Não deixa tudo em uma cadeira bagunçado. Tatakai! Lava as louças onde tu tiver. Tatakai. É o mínimo que o ser humano pedir isso! Escova essa boca! Se for pra ficar gritando na cara de todo mundo, pelo menos tenha um bom hálito! Por favor! Mamãe! E também não... Que galinho! Nossa, cara, você... Mano, se uma cena dessa, mano, é emocionante porque a gente consegue voar, mano. Talarica! Sai daqui! Tu já beijou meu homem! Me larga! Eu vou te matar, sua lambisca! Talarica! Fecha o portão! Espera! Eu deixei minha coleção de latinha de Monster lá dentro! Abra o portão! Tá de sacanagem! E daí, porra, minha casa desse lado, meu irmão! Então eu quero que se foda! Fecha o portão! Mas eu não pude pegar as bebidas, os destroços do bate-seu! Abra o portão! Aqui do lado de dentro tem bebida também, ó, seu pinguço do caralho! Fechem o portão! Porra, vai ficar isso até que hora, gente? Que tem promoção de caipirinha! Abra o portão! Tô cansado, velho. Tem um titã vindo pra cá! Blindão! Fechem o portão! Ah, porque o corno tem que subir e descer, entendeu? Fazendo barulho. Descer fazendo barulho com a moto. Você tem que acelerar a 500 km por hora pra descer com a merda da moto na ladeira. Tomara que quebra o chifre. Poxa, essa merda logo! Ai, caralho! Você tá aí é maneiro, galera. Nossa. Eu vou. Dá um soco na boca de todos os titãs. Dá soco na boca de todos os titãs! Ah, menino, cala a boca aí, amor. Tamo tentando dormir aqui. Vai te fuder. Família, estejam vivos. Não é possível que minha segunda família deu merda também. Tô chegando, minha mulher. Digo, minha segunda mulher. E meu filho. Digo, meu segundo filho. E Mikasa. A Mikasa só tem uma mesmo. Tô chegando! Henrique, feche os olhos. Papai tem uma surpresa. Não, pai! Vai doer! Mas não, filho! É só uma picadinha! Não, pai! Não! Ai, eu tô passando mal. Tamanho marmanjo desse com medo de agulha! O tamanho disso! É muito grande! Foi o que ela disse! Henrique, me dá logo esse braço! Já foi. Doeu. Não falei? Henrique! O quê? Ai, outra seringada! A chave! Entendeu? Chaves! SBT? Não, caralho! Chave do porão! Que tem? Toma! Se perder, é curto! O quê? Henrique, você tá bem? Você tava sonhando mano, com o quê? Zoado. Eu sonhei com Mikasa? Minha mãe? E depois com o papai. Então foda-se! Ó, tô com um pãozinho aqui muito gostoso. Se vocês Nossa. Pedirem com carinho, eu divido. Que pão? Tava achando com cara de quê? Pansexual? Quero mais entrar pra tropa. Então como assim, mano? Comer? Você é um covarde. Ai, ai, pãozinho, eu como pão com manteiga. Ai, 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 eu
só o Armandinho. Toma punçada então. Come aí que eu tô mortadela. Ai! Nossa. Dá uma mamada aqui no pão quente. Pão quente? Pão misturado com boquete. Ah, já entendi. Mano. Meu avô foi obrigado a ir além da muralha. Culpa dos titãs. E ele morreu. Culpa dos titãs. Ele teve gonorreia e morreu cagando. Porra. Que pariu, mano. Culpa dos titãs. Mas ele nem foi atacado. Deixa de ser burro. Tudo é culpa dos titãs. Repitam comigo. Eu vou... Dar soco... Na boca de todos os titãs! Peraí, mas... Como vamos fazer isso? Olha o nosso tamanho! E dar um soco na boca deles nem vai fazer efeito! Não me vem com inteligência, Armando! Porra! Eu vou passar os facão mesmo e foda-se. Hoje que eu entro pro exército. Tô duraço aqui. Vai ser mole. Ei, colossal! Pega no meu pau! Ei, blindado! Tu tá lascado! Vou socar titã! Continua! Cara, na moral... Mano, essa dublagem do West Wings é muito boa, cara. Na moral, eles conseguem pegar uma cena como a do Attack on Titan, séria pra caraca, tensa demais, triste pra caramba, que eu vi esse daí. Eu acho que eu cheguei a fazer react também. Deve estar lá no Facebook, tá aí na descrição. Os links aí das minhas redes sociais. E, mano, vou ser sincero, bateu aquela vontade de chorar, tá ligado? Quando eu vi essa cena do Eren perdendo a mãe. E os caras conseguem transformar isso numa forma zoada, tá ligado? Ficou muito merda, esses caras estão descendo toda hora de moto, porra. Precisa acelerar pra descer a merda de moto. Merda! Pô, mano, eu tô bolado, na moral. Bom, cara, eu gostei pra caramba, como sempre, o West Wing fazendo um bom serviço aí. Vou deixar o link deles aí na descrição. Eles fizeram aqui várias referências aqui. Teve um que o cara falou, aquele bêbado lá, que falou, bêbado, quanto mais bêbado, mais forte eu fico. Eu meio que me lembrei da cena do... Caraca, eu acho que é Chiyu, lá no Yu Yu Hakusho, quando ele fala a mesma coisa quando tá lutando com o Yusuke Urameshi lá no torneio das trevas lá. Cara, é muito maneiro, cara, essas referências, na moral. Bom, meus amigos, eu vou ficando por aqui. Deixe nos comentários outros vídeos que vocês querem que eu assista, tanto do Asmaker quanto também de outros canais. E eu vou ficando por aqui, também só aguardem mais vídeos do Negão. Muito obrigado a todos, se cuidem, até a próxima e valeu!